programa Saber Direito desta semana é com o professor Flávio Martins. O curso é sobre Direito Constitucional. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet, www.tvjustiça.jus.br. Olá, meu amigo, olá, minha amiga. É um prazer muito grande estar aqui na sua companhia para mais uma edição do programa Saber Direito. O meu nome é Flávio Martins e sou professor de Direito Constitucional e Direito Processual Penal. E nesse curso Saber Direito, o tema que nós abordaremos no decorrer de algumas aulas é Teoria Geral da Constituição. Teoria Geral da Constituição. E o tema de nossa aula de hoje é Constitucionalismo e Neoconstitucionalismo. Mas você pode se perguntar, mas o que é constitucionalismo? Eu te explico. Constitucionalismo nada mais é do que um movimento social, político e jurídico cujo objetivo principal é limitar o poder do Estado através de uma Constituição. Limitar o poder do Estado por meio de uma Constituição. Essa é uma definição, digamos assim, que nas palavras do professor José Joaquim Gomes Canutilho, professor da Universidade de Coimbra, é o constitucionalismo moderno. Então preste atenção. Constitucionalismo, como eu disse, tem como objetivo central, tem como objetivo principal limitar o poder do Estado. Limitar o poder do Estado através de uma Constituição. E você poderia se perguntar, mas quando começou esse constitucionalismo? Quais são os seus antecedentes históricos? Veja, os antecedentes históricos do constitucionalismo são bastante remotos. O constitucionalismo não começou no século XVIII, como alguns poderiam imaginar na Inglaterra, nem no século XIII. O constitucionalismo é bastante antigo. Aliás, existe uma nomenclatura chamada constitucionalismo antigo. É o constitucionalismo da antiguidade. É o constitucionalismo ocorrido até o século V. Basicamente, os antecedentes remotos do constitucionalismo da antiguidade podem ser mencionados, podem ser explicados da seguinte maneira. Bem, segundo o alemão Karl Lowenstein, um constitucionalista de renome, um constitucionalista bastante importante, o constitucionalismo da antiguidade pode ser encontrado em duas localidades diferentes. Primeiramente, o constitucionalismo junto ao povo hebreu. Karl Lowenstein chegou a identificar o constitucionalismo no povo hebreu através da figura dos profetas. Segundo ele, os profetas, eles tinham, dentre outras atribuições, a atribuição de fiscalizar, a atribuição de analisar os atos do poder público, verificando se aqueles atos do poder público eram ou não compatíveis com o texto sagrado, eram ou não compatíveis com o texto bíblico. Portanto, meus amigos, aí está um antecedente bastante remoto do constitucionalismo. Mas não só esse. Ainda na antiguidade, outro exemplo de constitucionalismo antigo nós encontramos junto à Grécia Antiga. A Grécia Antiga. Nas cidades-estado gregas. Principalmente aquelas duas mais famosas, Atenas e Esparta. No caso de Atenas, por exemplo, havia até mesmo algumas ações que podiam ser ajuizadas pelo cidadão grego e que serviam para analisar, para fiscalizar, para controlar os atos do poder público. Portanto, meus caros amigos, em resumo, saiba que esse constitucionalismo encontra seus antecedentes bastante remotos na antiguidade, até o século V. Agora, vamos dar um salto na história e vamos chegar até o século XIII. Até o século XIII. De fato, no século XIII, temos um documento dentre os mais importantes da história do constitucionalismo.
No século XIII, nós temos a chamada Magna Carta, de 1215. Talvez você já tenha ouvido falar desse documento, a Magna Carta de 1215. A Magna Carta de 1215, ela foi outorgada pelo rei inglês João I, mais conhecido como João Sem Terra. Alguém poderia se perguntar, mas que nome esquisito para se dar a um rei, João Sem Terra, ou Lackland, em inglês. Ele tem esse apelido porque, de fato, de todos os irmãos, foi o que não recebeu de seu pai, o rei falecido, nenhuma herança territorial. Portanto, daí o apelido João Sem Terra. E João Sem Terra, no ano de 1215, outorgou esse documento em inglês, a Magna Carta de 1215. Em resumo, a Magna Carta é um documento no qual o rei reconhece a existência de uma série de direitos do povo inglês. Uma série de direitos do povo inglês. Principalmente propriedade, liberdade, dentre outros direitos. Alguém poderia imaginar. Então, João Sem Terra, esse rei da Inglaterra, deve ser um rei adiante de seu tempo, deve ser um rei extremamente moderno, garantista. Não é bem assim. João Sem Terra, meus caros amigos e amigas telespectadores, João Sem Terra foi um tirano. João Sem Terra, ele foi considerado um dos reis que mais tributou na Inglaterra. Tanto que você, talvez ainda criança, já tenha visto João Sem Terra numa história lendária. João Sem Terra nada mais foi do que o, na lenda de Robin Hood, aquele que subtraía dos ricos para dar aos pobres, João Sem Terra era exatamente o principal inimigo de Robin Hood, o príncipe John. Portanto, João Sem Terra, historicamente, foi visto como um dos reis que mais tributou na Inglaterra. E ele foi obrigado a assinar esse documento. Obrigado a assinar a Magna Carta de 1215. Pressionado pelos barões ingleses, ele foi obrigado a reconhecer essa série de direitos ao povo inglês. Mas, indubitavelmente, a Magna Carta de 1215 é um dos documentos mais importantes para esse constitucionalismo, para esse movimento que nós estamos estudando aqui. A Magna Carta, ela teve mais essa importância histórica do que uma importância prática. Eu te explico por quê. O próprio João Sem Terra, ele se recusou a aplicar a Magna Carta de 1215, já que ele foi pressionado a assinar esse documento pelos barões ingleses. Portanto, ele foi obrigado, ele se recusou a cumprir. Os reis que o sucederam também se recusaram a cumprir a Magna Carta de 1215. E mais, até o Vaticano considerou que a Magna Carta, o Vaticano à época, considerou a Magna Carta um documento rebelde, que, portanto, não deveria ser cumprido. Então, em resumo, a Magna Carta tem sua importância histórica, mas pouca importância prática. Essa importância prática só começou, de fato, na Inglaterra, principalmente no século XVII, quando alguns documentos ingleses reafirmaram valores da Magna Carta de 1215. Documentos como Petition of Rights, Bill of Rights, Habeas Corpus Act. Portanto, o movimento constitucionalista tem no século XVII, na Inglaterra, esse aspecto extremamente importante. Direitos outrora previstos na Magna Carta de 1215 são agora mais concretizados por meio dessas legislações do século XVII. Dando mais um salto agora na história. No século XVIII, temos dois documentos extremamente importantes. Dois documentos que mudam a história do constitucionalismo. Eu estou falando da Constituição Norte-Americana de 1787 e a Constituição Francesa de 1791. Veja, de forma equidistante, exatamente no meio dessas duas constituições, temos a Revolução Francesa de 1789. Portanto, impossível esquecer
essas duas constituições? A Constituição norte-americana de 1787, que aliás é a mesma até hoje, e a Constituição francesa de 1791. Meus amigos, com essas duas constituições, a norte-americana e a francesa, o constitucionalismo se espalhou para o mundo inteiro. O constitucionalismo atravessou fronteiras. Primeiramente, o constitucionalismo se espalhou por toda a Europa. E cada monarquia autoritária, cada monarquia absolutista foi, pouco a pouco, caindo por terra. Por exemplo, tivemos a primeira Constituição espanhola, a chamada Constituição de Cádiz, de 1812. Depois tivemos a primeira Constituição de Portugal, a Constituição portuguesa de 1822. Aliás, no caso da Constituição de Portugal, há algo interessante a mencionar. No início do século XIX, eu te pergunto, onde estava o rei de Portugal? Onde estava Dom João VI? Onde estava o rei de Portugal no início do século XIX? Meus amigos, ele estava no Brasil. Veio para cá, como todos nós sabemos, fugindo de Napoleão. E acabou ficando por aqui mesmo. Mas muitos se perguntam, por que ele voltou para Portugal? E eu te respondo. Ele voltou para Portugal por causa do constitucionalismo. Na realidade, sabedores de que a Espanha acabara de fazer a sua Constituição, o povo português também decidiu fazer a sua Constituição. Tanto que houve a Revolução do Porto, no início do século XIX, e aí a população portuguesa, o povo português, redigiu a Constituição de Portugal e, pasme, a revelia do rei Dom João VI. Dom João VI não participou da elaboração da Constituição de 1822. Na realidade, ele foi obrigado a retornar para Portugal. Ele foi obrigado a regressar para Portugal sob pena de deixar de ser rei de Portugal. E olha que fato histórico interessante. Ao chegar em Portugal, no momento em que o seu navio chegou em Lisboa, só permitiram que Dom João VI descesse para a terra caso ele jurasse cumprimento à Constituição portuguesa que acabara de ser feita. Portanto, minha gente, veja a força irresistível desse movimento constitucionalista. Tivemos, então, a primeira Constituição portuguesa de 1822. E, claro, tivemos a primeira Constituição brasileira de 1824. Outorgada por Dom Pedro I, tivemos, então, a primeira Constituição de 1824. E Dom Pedro I sabia que a única forma de se legitimar no poder, a única forma de continuar sendo rei do Brasil, seria realmente por meio de uma Constituição. Portanto, meus amigos, constitucionalismo é isso em poucas palavras. É esse movimento social, político, jurídico, cujo objetivo é limitar o poder do Estado. Tivemos vários marcos históricos do constitucionalismo, como eu lhe falei. Tivemos aí o constitucionalismo antigo, na Grécia Antiga, junto ao povo hebreu. Tivemos o constitucionalismo no século XIII, por meio da Magna Carta de 1215, no século XVII, na Inglaterra, no século XVIII, com aquelas duas constituições norte-americana, Constituição Francesa. E aí eu te pergunto, e o constitucionalismo hoje? Qual é a situação do constitucionalismo nos dias de hoje? Eu te falo. O constitucionalismo hoje recebe um outro nome. O constitucionalismo hoje recebe o nome de neoconstitucionalismo. Hoje, nós vivemos o neoconstitucionalismo. É um constitucionalismo diferente. É um constitucionalismo mais avançado. É um constitucionalismo fruto de uma série de princípios constitucionais do século XX. Portanto, saiba que
o constitucionalismo evoluiu ao longo dos séculos até chegar no constitucionalismo atual, que é o neoconstitucionalismo, que é o tema principal do nosso encontro de hoje, esse neoconstitucionalismo. Antes de abordarmos o neoconstitucionalismo, me permita falar com vocês sobre algumas outras espécies de constitucionalismo, algumas outras modalidades de neoconstitucionalismo. Veja só que interessante. Primeiramente, nós temos o constitucionalismo social. Constitucionalismo social. O que significa isso? Constitucionalismo social. É simples. Constitucionalismo social nada mais é do que a previsão na Constituição dos chamados direitos sociais. Então, constitucionalismo social é isso. É a previsão constitucional dos direitos sociais. Por exemplo, direito à saúde, direito à educação, direito à moradia, direito à alimentação. Então, é a previsão constitucional de direitos sociais. Quando começou esse constitucionalismo social? Quando surgiu esse constitucionalismo social? Bem, ele surgiu primeiro na Constituição do México, de 1917. Mas ele se tornou mais conhecido, ele se tornou mais importante com a Constituição alemã, conhecida como Constituição de Weimar. Constituição de Weimar, de 1919. Antes desse constitucionalismo social, nós tínhamos um constitucionalismo liberal. É aquele em que a Constituição, ela previa basicamente os direitos individuais das pessoas. Fruto integral do liberalismo. Então, a Constituição previa os direitos individuais e cada pessoa tentava sobreviver com aqueles direitos fundamentais. O Estado não interferiria nesses direitos individuais. Com o Estado social é diferente. Com o constitucionalismo social é diferente. Portanto, agora a Constituição passa a prever direitos sociais. No Brasil, qual foi a primeira Constituição brasileira, ao prever o constitucionalismo social? Bem, a primeira Constituição brasileira a fazê-lo foi a Constituição de 1934. A Constituição de 1934 foi a terceira Constituição brasileira, não é? Antes dela, portanto, nas duas primeiras Constituições, a Constituição de 1824 de Dom Pedro I e a Constituição Democrática de 1891 eram constituições liberais, um constitucionalismo liberal. Com a Constituição de 34, muda a história, temos um constitucionalismo social, previsão constitucional de direitos sociais. E muito bem, outro tipo de constitucionalismo que nós temos. Falei do constitucionalismo social. Outro tipo de constitucionalismo bem interessante é o chamado transconstitucionalismo. Transconstitucionalismo. O que significa isso? Transconstitucionalismo. Eu te explico. Essa expressão, transconstitucionalismo, foi elaborada pelo constitucionalista Marcelo Neves. Marcelo Neves é o criador dessa expressão transconstitucionalismo, que eu te explico melhor o que é. Transconstitucionalismo nada mais é do que a relação que há entre o direito interno e o direito internacional para a melhor tutela dos direitos fundamentais. Então, repetindo, transconstitucionalismo é a relação entre o direito interno e o direito internacional para a melhor tutela dos direitos fundamentais. Eu vou te dar um exemplo que nós podemos extrair dessa obra de Marcelo Neves. Marcelo Neves dá um exemplo interessante, curioso, da direção de um veículo automotor, na qual o motorista, por vezes, olhando no espelho retrovisor, ele não consegue ver o veículo que está tentando ultrapassá-lo. Isso acontece por vezes. É o chamado ponto cego do automóvel. E segundo Marcelo Neves, isso também acontece com a Constituição. De fato, muitas vezes a Constituição, ela não consegue prever um determinado fato da vida. A Constituição não consegue imaginar
uma situação da vida, um caso concreto. Eu vou te dar um exemplo da Constituição brasileira. Você já deve ter ouvido falar, seguramente, já deve ter ouvido falar dessa frase. A frase é: ninguém é obrigado a produzir prova contra si mesmo. Ninguém é obrigado a produzir provas contra si mesmo. Esse é um princípio constitucional importante. Mas eu te pergunto, mas em que artigo da nossa Constituição esse direito está previsto? Em que artigo da nossa Constituição está escrito que ninguém é obrigado a produzir provas contra si mesmo? Cuidado, não está escrito. A Constituição brasileira não prevê expressamente esse direito de que ninguém é obrigado a produzir provas contra si mesmo. A Constituição não prevê. Mas calma, calma, calma. O artigo 8º do Pacto de São José da Costa Rica prevê expressamente essa frase. O artigo 8º do Pacto de São José da Costa Rica assegura que ninguém é obrigado a produzir provas contra si mesmo. Então, meus amigos, qual a importância desse transconstitucionalismo? Transconstitucionalismo é exatamente isso, essa relação entre o direito interno e o direito internacional para melhor tutela dos direitos fundamentais. Se nós combinarmos, então, o direito interno, o artigo 5º da Constituição, dentre outros artigos, mas também os tratados internacionais sobre direitos humanos, conseguiremos tutelar essa situação. É por isso, então, que no Brasil, ninguém, de fato, ninguém é obrigado a produzir provas contra si mesmo. Tudo bem, meus amigos? Interessante, então, não é? Essas várias nuances sobre o constitucionalismo. Mas seria bastante interessante que um aluno pudesse nos fazer alguma indagação acerca daquilo que foi explanado até esse instante. Até porque, como professor, nada melhor do que responder às perguntas dos alunos. E no programa de hoje, nós temos aqui, de fato, uma pergunta que nos foi elaborada. Vejamos a primeira pergunta do programa de hoje. Vejamos o que o aluno tem a dizer. Olá, professor. Meu nome é Lucas Galvão e eu queria saber qual a influência da Magna Carta de 1215 no direito brasileiro. Bem, Lucas Galvão, parabéns pela sua pergunta. Qual a influência da Magna Carta na Constituição brasileira, da Constituição brasileira de 1988? Há uma importância, sim. Meus caros amigos e amigas, a Magna Carta de 1215, de fato, como eu falei para vocês, ela não teve uma importância prática. Magna Carta de 1215, ela teve uma importância histórica. E essa importância histórica da Magna Carta de 1215 atinge, sim, o direito brasileiro. Tanto que alguns direitos que nós temos na Constituição de 88 nasceram na Magna Carta de 1215. Vou te dar dois exemplos. Primeiro exemplo, o habeas corpus. O famoso habeas corpus. Aquele remédio constitucional, aquela garantia constitucional destinada a tutelar a liberdade de locomoção, a liberdade de ir e vir. O habeas corpus, embora não com esse nome, tem sua origem remota na Magna Carta de 1215. Outro exemplo ainda mais importante: o devido processo legal. A expressão famosíssima, devido processo legal, que está prevista na Constituição brasileira, no artigo 5º, inciso 54. O devido processo legal, meus amigos, é uma expressão que, aliás, vem do inglês, due process of law. E essa expressão tem origem remota na Magna Carta de 1215. Na realidade, essa expressão due process of law não estava na Magna Carta de 1215. Lá se usava uma outra expressão. Lá se usava a expressão lei da terra, law of the land, law of the land. Na verdade, dizia assim a Magna Carta: ninguém será processado, ninguém será privado da sua liberdade, ninguém será privado de seus bens, se não for julgado segundo a lei da terra, the law of the land.
Então, meu amigo Lucas Galvão e demais telespectadores, a Magna Carta de 1215 tem, sim, uma importância, uma influência no direito brasileiro, na medida em que alguns direitos fundamentais que nós encontramos hoje na nossa Constituição têm origem remota na Magna Carta de 1215. Tudo bem? Voltando ao nosso assunto central, voltando ao constitucionalismo. Bem, eu disse para vocês, então, que existem várias modalidades de constitucionalismo, mas até agora eu falei de duas delas. Eu falei do constitucionalismo social, ou seja, a previsão constitucional dos direitos sociais, que no Brasil começou na Constituição Brasileira de 1934. Eu falei do transconstitucionalismo, que, segundo muitos, é o futuro do constitucionalismo, porque essa relação estreita que há entre o direito interno e o direito internacional, para melhor tutela dos direitos fundamentais. Mas existem algumas outras hipóteses de constitucionalismo, que eu lhes digo agora. Existe uma nomenclatura que você encontra em todos os livros, chamada constitucionalismo do futuro, ou constitucionalismo do porvir. O que é isso? Essa expressão constitucionalismo do futuro ou constitucionalismo do porvir foi criada por um constitucionalista argentino chamado José Roberto Drome. E José Roberto Drome cunhou essa expressão, constitucionalismo do futuro ou constitucionalismo do porvir. Segundo ele, esse constitucionalismo do futuro é uma previsão de como serão as próximas constituições. Como será o constitucionalismo do amanhã? Como será o constitucionalismo das novas gerações? E podemos definir esse constitucionalismo do futuro dessa maneira. Constitucionalismo do futuro, as futuras constituições, segundo José Roberto Drome, elas serão basicamente cunhadas, baseadas, lastreadas em alguns valores fundamentais. Então, as constituições do amanhã, elas serão baseadas em alguns valores. E, basicamente, eu vou lhes dar dois desses valores alegados por José Roberto Drome. Dois valores. A solidariedade e a veracidade. Dois valores que eu destaco na teoria de José Roberto Drome. Solidariedade e veracidade. Primeiro, solidariedade. A palavra solidariedade é por nós conhecida, não é? É a colaboração recíproca. É o apoio mútuo, o apoio recíproco de todos em favor de todos. Solidariedade. Segundo José Roberto Drome, as constituições do futuro, as constituições do amanhã, devem prestigiar a solidariedade. E atenção, meus caros amigos, para uma informação importante. A Constituição Brasileira, ainda que de forma inicial, ainda que de forma incipiente, ela adota a solidariedade, prevê expressamente a solidariedade. Basta ver o artigo 3º, inciso 1º da Constituição Federal. O artigo 3º, inciso 1º da Constituição Federal. O artigo 3º, ele traz os objetivos da República, os objetivos da República. Basicamente, dentre os objetivos da República que temos, e são vários objetivos da República, como, por exemplo, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização, reduzir as desigualdades sociais e regionais, promover o bem de todos, acabando com todas as espécies de discriminação, mas o objetivo que eu destaco para essa aula de hoje é o artigo 3º, inciso 1º, que diz construir uma sociedade livre, justa e solidária. Construir uma sociedade solidária é um dos objetivos da República Federativa do Brasil, ou seja, o princípio da solidariedade já aparece no artigo 3º, inciso 1º da Constituição Federal. E não só nele. Nós encontramos também o princípio da solidariedade no artigo 4º
da Constituição Federal, artigo 4º da Constituição. O artigo 4º traz os princípios que regem as relações internacionais, como o Brasil vai se relacionar com outros países. Então, ou seja, esses princípios, dentre esses princípios que regem as relações internacionais, nós temos um princípio que eu destaco, o princípio chamado cooperação entre os povos para o progresso da humanidade. Cooperação entre os povos para o progresso da humanidade. Meus amigos, o que é isso? É a solidariedade no plano internacional. Os povos se auxiliando reciprocamente, os povos se auxiliando mutuamente para o bem coletivo de todo o planeta, de toda a população do mundo. Então, em resumo, a solidariedade já aparece, ainda que pouco, mas já aparece na Constituição brasileira. E sabe o que é o mais interessante de tudo isso? É que o Supremo Tribunal Federal já proferiu decisão, importante decisão, baseada, dentre outros fundamentos, baseada no princípio da solidariedade. Eu estou falando da ação direta de inconstitucionalidade que analisou a constitucionalidade da Lei de Biossegurança. Essa lei teve como relator o ministro Carlos Aires Brito. E, basicamente, o que disse o ministro Carlos Aires acerca da constitucionalidade da Lei de Biossegurança? Eu lhe digo. Lei de Biossegurança, para você entender, é a lei que permite aquela manipulação genética de embriões humanos, não é? Então, basicamente, sacrificamos um embrião humano nesse instante para fim de pesquisa científica. E o que disse o STF acerca dessa lei? O Supremo disse que essa lei é constitucional. O Supremo disse que essa lei é constitucional. Haja vista que um dos argumentos foi esse: solidariedade. Sacrificamos uma vida agora em formação para salvar inúmeras outras vidas em decorrência da pesquisa científica da cura de doenças, em busca da cura de doenças. Então, meus amigos, o que eu quero te dizer é que essa solidariedade, portanto, faz parte do chamado constitucionalismo do futuro e que já está na Constituição brasileira e que já chegou a fundamentar decisão do Supremo Tribunal Federal acerca disso. Outro valor constitucional que eu lhe falei acerca do constitucionalismo do futuro é a veracidade. Veracidade. Segundo José Roberto Drome, a veracidade significa o seguinte: as constituições do futuro, as constituições do amanhã, não podem fazer promessas vazias, não podem fazer promessas irrealizáveis. A Constituição deve ser honesta, a Constituição deve ser sincera, sem fazer promessas de difícil realização. Tudo bem, meus caros amigos? Então, até agora eu falei para vocês sobre constitucionalismo social, falei sobre transconstitucionalismo, falei sobre constitucionalismo do futuro ou constitucionalismo do porvir. Há outras modalidades também. Veja só. Temos o chamado constitucionalismo transnacional. Constitucionalismo transnacional. Não confunda constitucionalismo transnacional com transconstitucionalismo. Constitucionalismo transnacional é a possibilidade de se elaborar uma só Constituição para vários países. Então, a possibilidade de se elaborar uma só Constituição para vários países. Por exemplo, isso quase aconteceu há uns 10 anos na Europa, na União Europeia. Então, houve uma vontade que quase se realizou de se ter apenas uma Constituição para toda a Europa. É claro que existem leis europeias, leis que valem para a comunidade europeia, mas a Constituição Europeia acabou naufragando em razão de alguns plebiscitos
que contaram com a reprovação da população francesa, holandesa. E hoje em dia, diante dos problemas econômicos de toda a Europa, não se cogita mais, hoje, de uma Constituição Europeia. Mas, se houvesse, seria ela fruto desse constitucionalismo transnacional. Constitucionalismo transnacional. Há outras modalidades também, meus caros amigos, de constitucionalismo. Mas antes de estudá-las, eu gostaria de ouvir mais uma pergunta de um aluno, até porque, como eu disse outrora, ouvir os alunos é de fato aquilo que nós, professores, mais gostamos de fazer. Auxiliá-los é realmente a dádiva de nossa profissão. E vejamos se há mais alguma pergunta acerca disso. Vejamos. Meu nome é Nayane. Professor, eu gostaria de saber qual a importância dos tratados internacionais sobre direitos humanos no direito brasileiro. Importantíssima a sua pergunta. Muita gente pensa que tratados internacionais não têm importância para o direito brasileiro, até porque pensam, esses tratados são internacionais, eles valem para fora do Brasil. E não é verdade. No constitucionalismo atual, eu já falei para vocês de parte dessa importância dos tratados internacionais sobre direitos humanos. Lembra o que eu disse do transconstitucionalismo? A relação entre o direito interno e o direito internacional para melhor tutela dos direitos fundamentais? Se nós combinarmos bem o artigo 5º da Constituição com o artigo 8º do Pacto de São José da Costa Rica, conseguiremos tutelar melhor aquela situação, por exemplo, daquele que é obrigado a soprar no bafômetro, que é daquele depoente que é obrigado a depor. Ninguém é obrigado a produzir provas contra si mesmo, e chegamos a essa conclusão se combinarmos o direito interno com o direito internacional. Mas veja só, importante frisar o seguinte: os tratados internacionais, eles ingressam no direito brasileiro. Os tratados internacionais ingressam no direito brasileiro desde que passem por um procedimento constitucional. Em resumo, esse procedimento constitucional é o seguinte: ele primeiro será celebrado, o tratado será celebrado, e a responsabilidade, segundo o artigo 84 da Constituição, essa responsabilidade é do presidente da República. Celebrar tratados e convenções internacionais é responsabilidade do presidente. Mas não basta isso. Não basta a assinatura do presidente. Esse tratado internacional, ele precisa ser referendado pelo Congresso Nacional. Ele precisa ser aprovado, referendado pelo Congresso Nacional, nos termos do artigo 49, inciso 1º da Constituição. Então, nos termos do artigo 49, inciso 1º da Constituição, esse tratado internacional será, portanto, referendado. Depois desse referendo do Congresso Nacional, aí sim, temos um decreto presidencial. E com esse decreto presidencial, o tratado passa a ingressar o direito brasileiro. Mas a nossa querida aluna perguntou: mas os tratados internacionais sobre direitos humanos, eles têm importância para o direito brasileiro? Tem, e muita. Meus amigos, segundo o artigo 5º, parágrafo 3º da Constituição. Segundo o artigo 5º, parágrafo 3º da Constituição. Os tratados internacionais sobre direitos humanos, se eles forem aprovados pelo Congresso Nacional com um procedimento diferenciado, ou seja, nas duas casas do Congresso, em dois turnos e com quórum de 3/5, esses tratados ingressarão no Brasil com força de emenda constitucional. Então, há certos tratados internacionais sobre direitos humanos que podem ingressar no direito brasileiro com força de emenda constitucional, com força de norma constitucional. Veja, portanto, a importância desses tratados internacionais. E segundo o STF, os tratados internacionais sobre direitos humanos que não são aprovados com esse procedimento do artigo 5º, parágrafo 3º, eles têm força supralegal. Eles estão acima da lei.
e abaixo da Constituição. Essa é a posição majoritária do Supremo Tribunal Federal. Então, em resumo, meus caros amigos e amigas, o Tratado Internacional sobre Direitos Humanos tem uma importância destacada no direito constitucional brasileiro contemporâneo, porque ou eles ingressam com força de norma constitucional no direito brasileiro, ou eles ingressam como norma supralegal, acima das leis e abaixo da Constituição. Mas, meus amigos, ainda falta mencionar e explicar para vocês um dos temas centrais do nosso encontro. Eu disse para vocês que o constitucionalismo evoluiu bastante. Vimos que hoje conta com a participação dos tratados internacionais sobre direitos humanos. Mas hoje, o momento em que nós vivemos é do chamado neoconstitucionalismo. E o que é? Como eu lhes disse, o que é esse neoconstitucionalismo? Eu digo para vocês. O neoconstitucionalismo, ele surgiu após a Segunda Guerra Mundial. Portanto, agora no século XX, agora no século passado, no século XX, meados de 1950, surge o neoconstitucionalismo. Esse neoconstitucionalismo, ele é fruto, ele é decorrente do pós-positivismo. Então, olha, ele surgiu após a Segunda Guerra Mundial, fruto do pós-positivismo. Outra informação, ele tem como marco teórico a teoria da força normativa da Constituição. Tem como marco teórico a força normativa da Constituição e tem como principal objetivo, buscar uma maior eficácia da Constituição, principalmente dos direitos fundamentais. Esse é um rápido conceito de neoconstitucionalismo. Surgiu após a Segunda Guerra Mundial, fruto do pós-positivismo, tendo como marco teórico a força normativa da Constituição e tendo como principais objetivos a busca por uma maior eficácia da Constituição, principalmente dos direitos fundamentais. Vamos explicar um pouco mais esses quatro elementos que eu lhes disse? Bem, primeiro, disse então que o neoconstitucionalismo, ele surgiu após a Segunda Guerra Mundial, não é? E de fato, é que com a Segunda Guerra Mundial, verificou-se que os regimes ditatoriais mais autoritários, eles se basearam no positivismo como sistema jurídico. Ou seja, o positivismo jurídico puro foi utilizado pelos regimes mais autoritários, pelos regimes ditatoriais. Por exemplo, na Alemanha nazista, havia leis que permitiam, por exemplo, a esterilização compulsória de doentes mentais, com o absurdo propósito de se purificar a raça. Doentes mentais podiam ser esterilizados compulsoriamente por autorização judicial. E como juízes faziam isso? Como juízes tinham coragem de proferir essas decisões? Porque havia previsão legal. Portanto, a lei, meus amigos, a lei, o texto legal, foi, nesses regimes ditatoriais, foi o argumento para se cometer as maiores atrocidades. Com a Segunda Guerra Mundial, portanto, entra em declínio esse positivismo jurídico e nasce e aflora o chamado pós-positivismo. Meus amigos, esse pós-positivismo, ele basicamente é o quê? Ele é o fundamento filosófico, ele é o marco filosófico do neoconstitucionalismo. Aliás, você vai encontrar assim na doutrina brasileira. O marco histórico do neoconstitucionalismo é o término da Segunda Guerra Mundial. O marco filosófico do neoconstitucionalismo é o pós-positivismo. Ou seja, meus amigos, o direito e o direito constitucional não se resume apenas
ao texto constitucional. Portanto, não podemos confundir direito constitucional com aquilo que está escrito. Constituição não é só aquilo que está escrito. Constituição é muito mais do que isso. Constituição também é a soma de valores constitucionais. A Constituição também é a soma de princípios constitucionais não escritos. Então, em resumo, esse é o marco filosófico do neoconstitucionalismo, o pós-positivismo. Disse para vocês também que o marco teórico desse neoconstitucionalismo é a chamada força normativa da Constituição. Força normativa da Constituição. O que é isso? Essa expressão força normativa da Constituição foi idealizada pelo alemão Konrad Hesse, que, aliás, tem um livro com esse nome, Força Normativa da Constituição, traduzido para o português pelo ministro Gilmar Ferreira Mendes. Basicamente, essa teoria da força normativa da Constituição entende que a Constituição é uma lei, Constituição é um documento, Constituição ela tem força normativa. Força normativa para mudar a realidade. Então, não é só a realidade social que muda a Constituição. A Constituição também tem o poder de mudar essa realidade social. E aí, meus amigos, atenção para o aspecto mais importante desse neoconstitucionalismo. O objetivo do neoconstitucionalismo é assegurar uma maior eficácia da Constituição. Buscar uma maior eficácia da Constituição, principalmente dos direitos fundamentais. E se nós olharmos a jurisprudência do STF, vamos encontrar bem esse movimento neoconstitucionalista. Vamos encontrar bem essa busca por uma maior eficácia da Constituição. Você verifica isso muito em se tratando dos direitos sociais. Direitos sociais como educação, saúde, moradia. O STF já decidiu várias vezes que essas normas que definem direitos sociais não são apenas normas programáticas e irrealizáveis. O Supremo já disse que o Estado deve cumprir um mínimo existencial dessas normas programáticas. Com relação à saúde, por exemplo, o Estado tem que cumprir um mínimo existencial dessas normas no tocante à saúde, distribuindo, por exemplo, gratuitamente medicamentos, o tratamento aos portadores de enfermidades graves. Essa é a jurisprudência do Supremo. Em resumo, meus amigos, esse neoconstitucionalismo, portanto, tem como principal objetivo, assegurar uma maior eficácia da Constituição, principalmente dos direitos fundamentais. Quais são consequências que podemos apontar, umas três ou quatro consequências que podemos apontar para esse neoconstitucionalismo que eu falei para vocês, que é o momento em que nós vivemos atualmente? Olha, uma consequência importante desse neoconstitucionalismo, pode marcar aí, pode ter certeza, é uma maior eficácia dos princípios constitucionais. Os princípios constitucionais nunca antes nesse país tiveram tamanha importância. Deixe dar um exemplo da jurisprudência do STF. Tivemos um caso recente e importante em que o Supremo examinou a união homoafetiva, a união entre pessoas do mesmo sexo. O que o STF decidiu nesse caso? Vou lhe dar duas opções. O STF, ele se baseou apenas no texto constitucional, apenas na lei, e a lei que eu digo é o artigo 226 da Constituição? Artigo 226 da Constituição, que ao definir união estável, diz que a união entre homem e mulher. A Constituição brasileira, então, definiu união estável como sendo a união entre homem e mulher. O STF se baseou nesse artigo para analisar a união homoafetiva? Não. O Supremo se baseou no princípio constitucional da dignidade da pessoa humana para dizer que a união homoafetiva, a união de pessoas do mesmo sexo, também é considerada entidade familiar e, portanto, se equipara à união estável.
Veja a importância dessa decisão, fruto do pós-positivismo. Em vez de aplicar apenas a regra constitucional, o texto constitucional, aplicou o princípio constitucional da dignidade da pessoa humana. Então, meus amigos, em resumo, duas eficácias, duas consequências importantes do neoconstitucionalismo. A primeira delas, maior importância dos princípios constitucionais. Busca por uma maior eficácia da Constituição. Outra consequência nítida que percebemos na jurisprudência e na legislação, aumento constitucional. Nós tivemos, de fato, no Brasil, um crescimento gigantesco da jurisdição constitucional. Várias novas ações constitucionais surgiram no Brasil, como, por exemplo, a importante arguição de descumprimento de preceito fundamental, a ADPF, bem como outras ações que surgiram ao longo dos últimos 20 anos. Esse é o momento em que nós vivemos. Esse é o neoconstitucionalismo, fruto do pós-positivismo, que busca uma maior eficácia da Constituição, dando aos princípios constitucionais uma importância que nunca antes houve e dando ao Poder Judiciário uma enorme responsabilidade, que alguns chamam de ativismo jurisdicional. Mas como a Constituição está no centro do ordenamento jurídico, o STF e o Poder Judiciário como um todo têm o dever de fiscalizar o cumprimento dessas normas constitucionais, exigindo muitas vezes do Estado o cumprimento dessas normas constitucionais, até mesmo das normas que definem os direitos sociais. Esse é o neoconstitucionalismo. E esse foi o programa Saber Direito do dia de hoje. Tenham todos um excelente estudo e até a próxima oportunidade. Tchau, tchau. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet, www.tvjustiça.jus.br.